Hoje mais cedo vocês viram aqui no canal a criação de minha nova skin, única no Brasil e cobiçada por todos, rapaziada. Afinal, além de muito bonita, aquela M4S também tem um significado gigantesco para quem gosta de CS e, né, acompanhou ou acompanha aí os jogadores brasileiros. Afinal, é a M4S do último Major. Só que seguinte, assim que eu terminei de gravar aquele vídeo criando a skin, logo na sequência eu chamei quatro amigos, Polex, Alex, Paulinho e Luquinhas, para reagirem e darem um veredito sobre a minha skin. Eu não avisei pra nenhum deles que eu faria aquilo porque, mano, eu realmente queria pegar ali a primeira reação. Eu deixei bem claro pra cada um que eles poderiam dar opinião sincera sobre a skin. E assim foi, rapaziada. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Reação dos meus amigos ao verem a M41S do Brasil. M41S SK, SK1S, sei lá o nome disso. Eu sei que o seu sonho é ter uma faca no CS2, né? Então presta atenção. Todas as facas que existem no jogo eu estarei sorteando esse mês para quem entrar no Keydrop e depositar qualquer quantia com o cupom DOG. Keydrop é o site de abertura de caixas mais confiável e utilizado no mundo. Lá você encontra diversas caixas baratas que inclusive podem te dar facas. Usando o cupom DOG, além de concorrer a todos os modelos de facas existentes no jogo, você ganha 10% de bônus em seu depósito, além de 50 cents de graça, caso seja a sua primeira vez no site. Entre agora pelo link da descrição, deposite usando o cupom DOG e preenche o formulário que está na descrição. Para quem sabe, já em 2024, se o Steam apitar e ser o cachorro 1337, eu mesmo te enviando aquela faquinha que você sempre sonhou em ver no seu inventário. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Rapaziada, sem enrolação, como prometido, agora, meus amigos, reagindo à minha nova skin de M41S. Ó, já dei spoiler, né, pro cara que tá aqui no Discord comigo. Moça bonita. Que será o primeiro a ver essa paradinha aqui e eu espero que você goste, Polex. E aí, irmão? Tamo junto, tô ansioso pra ver, hein? Tô ansioso pra ver, tô curioso, vamos que vamos. Como que você tá, zoiudinho? Ah, tá vendo, galera? Por isso que eu não venho aqui, não apareço nesse canal. Olha como eu sou tratado aqui, vocês acham isso certo? Você vai falar que seu olho não é grande? Não, não. Meu olho é grande? Fala a verdade, comenta aí, galera. Normal. E aí, mano, já dei spoiler na introdução, foi meio sem querer. Porém, eu fiz uma skin de M41S e aí eu quero a sua opinião sincera, beleza? Beleza, tá. Pode ser bem sincero mesmo, deixa eu só mudar de mapa aqui no servidor. Vou colocar uma miragem que eu sei que você gosta. Eu gosto, hein? Pior que é meu mapa preferido. Ô, Rian, você não consegue dar pelo menos uma diquinha de qual skin ou é proibido? Tipo, tá ligado? Qual skin você fez o craft? Cara, foi a nova M41S Black Lotus, irmão. Tesão! Roxinha. Tá, e é roxinha, né? Exato. Sabia que aqui, ó. Tá no chão já, irmão. Pega aí. Pega aí, opinião sincera. Verdade, ok, está em casa. 3, 2, 1 e... Mano, só uma coisa antes. Ela brilha no chão, hein? O bagulho parece uma pérola, mano. Ela brilha muito, parece um bagulho perolado. Gostei de peguei. Ela brilha. Nossa senhora! Que é isso, mano? Que é isso, mano? Gostou mesmo? Daria pra mim? Um pouquinho? É, uma semana talvez, 7 dias, quem sabe? Mano, você tá louco, mano. E esse adesivo é caro, não é? 200 conto cada um? Cara, o adesivo, 200 e pouquinho cada um. A M4 eu não lembro bem, mas acho que foi 1.500. Não tenho certeza, tá com um float bom, tá ligado? Que bagulho lindo, parabéns. Mano, que bagulho lindo, meu amigo. Ainda tem um significado, né, da SK. Foi o Major que eles ganharam, não foi? Foi o Major que eles ganharam. Nossa, e é tipo assim, é o melhor adesivo, porque nessa época não tinha drop de adesivo dourado. Então esse holográfico é tipo o melhor desse Major. Sacou? Entendi. Nossa, cara, totalmente absurdo aqui. Deixa eu até tirar a HUD, porque, pelo amor de Deus, mano. Ela brilha demais, esse M4, né? Brilha muito. E, tipo, essa skin já existia no jogo pra USP e pra USP não brilhava. Tipo, mó esquisito, tá ligado? Sim, parece que ela veio, tipo, com um novo material, né? Mano, quer ver, ó? Dropa pra mim, tenta entrar de spec pra você ver com a minha luvinha, velho. Com a luvinha roxa. Tá, tá. Pelo amor de Deus. Que brilha, pelo amor viu, de mano. Deus. Segura ela em primeira pessoa aí. Segura ela em primeira pessoa. Deixa eu ver um bagulho. O da hora é que você posicionou os adesivos e todos aparecem quando você tá jogando com ela, né? Sim. Então, tipo, sim. Pô, perfeito, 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 mano. Não faria nada de diferente. Parece, inclusive, que, tipo assim, os adesivos se integraram tão bem nela que parece que nem é um craft, tá ligado? Exato. Que eu tô falando? Exato. Tipo assim, se você, mano, não prestar muita atenção, você vai achar que é só o símbolo da SK, né? Não tem aquele fundo lá. Mas, ô Rian, mano, com todo respeito, você sempre falou que, tipo assim, não era muito bacana fazer crafting em skin muito desenhada, não foi? Já ouvi isso em vídeo seu. Inclusive, eu comentei no vídeo que eu fiz, né, criando essa skin. Cara, exato. Tipo, por exemplo, eu jamais faria um craft numa Medusa ou numa Dragon Lore. Só que nesse caso da skin combinou demais, Polex. Ó, das três M4-1 que eu tenho, essa, você tá vendo, aquela azul com 4 crowns ou a do Sparkles?
do Sparkles, entre aspas, né? Aquela cavaleiro. Qual, mano, tanquei aí. Nossa, primeiro. Ai, cara, fica difícil, mano. Ó, o top 1 tá entre essa roxa e a azul. Mas eu acho que eu boto essa roxa. Essa roxa, principalmente pelos adesivos e os significados que ele tem. Então eu vou botar essa roxa, a azul, blue phosphor. E a terceira, a do Sparkle. Mano, é isso. Eu acho que o meu rank, rapaziada, ele fica por aí mesmo. É, falando de ilustração, vamos supor aí que todas têm o mesmo preço. Essa daqui é a mais, cara. Não tem como. Agora, Polex, eu vou chamar o Alex. Com certeza, mano. Vou chamar o Alex pra reagir a SM4Noise. Inclusive, mano, vamos falar aí pra galera, né? Tipo, o Alex, com todo respeito, né? Vocês vão entender aqui o motivo que eu tô falando isso. Ele só tem 3.500 inscritos, eu acho. É muito pouco pela qualidade que ele tem e a frequência que ele posta, mano. De verdade. Pouquíssimo. Pouquíssimo, eu diria. E digo mais aqui, hein? Vamos me chamar de exagerado, mas, mano... Ele atualmente tem um dos conteúdos mais diferenciados do YouTube CS. As ideias que ele aborda, cara. Mano, ó, vou citar umas aqui. CS dublado, tá ligado? Olha isso, mano. O CS, se fosse dublado, ele analisou o escritório da Valve, como a Valve trabalha e por que a gente tem pouca atualização, tipo, no CS, tá ligado? É conteúdo outro nível, mano. Só pra vocês terem noção, rapaziada, o canal dele é tão bom que mesmo ele só tendo aí, tipo, 3.500 inscritos, os vídeos dele pegam, mano, de 1.000 a 10 mil views. É como se eu e o Polex pegássemos, sei lá, 1 milhão, 2 milhões de views por vídeo. Meu sonho. Eu vou chamar ele aqui. Eu vou chamar então aqui o Alex. E é isso, Polex. Tamo junto, mano. Só precisava do seu tempo aqui rapidão, irmão. Parabéns, tá? Nota 10. Nota 10, de verdade. Rapaziada, tô aqui, ó, com o Alex. A gente tá no mapinha. E aí, mano, tudo bem? E aí, rapaziada, beleza? O Alex, talvez muitos de vocês aí não conheçam, só que, mano, tão perdendo tempo. Ele tá nesse grupo aí que tem eu, Felipeira, Polex, Paulinho, Luquinhas. O canal dele é muito bom, de verdade. Se você elogia as minhas edições, as edições do Polex, a forma que a gente apresenta os vídeos e não conhece o canal do Alex, aconselho que você assista lá. Esse cara é foda. Vai um pedido aí de coração, rapaziada. Ele tá com pouco inscrito. Só que pela qualidade e frequência dos vídeos dele, ele merece um pouco mais. Então faz o seguinte, vai no canal dele, assista os vídeos. Se você achar que o cara merece, você se inscreve. Eu te garanto que, mano, se ele não merecer a sua inscrição, daí, pai, não sei o que você tá fazendo nem no meu canal, nem do Polex, nem do de ninguém, que o cara é bravo. Sai daqui, meu! Alex, segue eu aqui rapidão, ó. Vem aqui na base. Mano, eu fiz uma paradinha. Não foi barato, tá ligado? Eu comprei 5 adesivos, comprei uma skin. O float da skin é bom. Só que mesmo assim, irmão... Pode ser 100% sincero, tá? Eu quero que você dê sua opinião, eu quero pegar a sua primeira reação. Tá gravando a tela, né? Tá gravando a câmera. Com certeza. Beleza, então, ó. Quero pegar a sua primeira reação vendo a minha nova M4. Ai, sério que não dá pra dropar, mano? Calma aí que eu vou começar a partida. Deixa eu te matar na pistol aí. E aí eu te dropo no segundo round. Beleza. A gravação é assim, rapaziada. Acontece essas fitas, tá ligado? É X1 meio. Que coisa feia, irmão. Que coisa feia, irmão. Trelei. Que coisa feia, irmão. Ó, vem aqui na base, Alex. Acho que você vai aí, mano. Cara, assim, é aquilo, pode ser sincero. Eu gosto muito, mano, de roxo. Ouve, irmão, eu tomei muito cuidado, tá ligado? Que eu gosto de roxo. Ela tem um certo simbolismo pra quem é brasileiro, né? No caso, nós. Você é brasileiro, né? Brasileiro. Soy. Soy. Brasileiro, mano. Cadê você? Tô chegando. Aí, ó, beleza. Aí. Tá, mano. Calma aí que deu os 20 segundos. Deixa eu matar de novo. Beleza, pô. Vou na sua direção também pra gente se encontrar. Tá. Vamos meio ali, vamos meio. Ah, velho, esse M4 tá muito bravo, velho. Gente do céu. Aí, ó. Pega, irmão. Nossa, você tá maluco, Rê. Dá um liga, caralho. Analisa, pensa com carinho, dá o veredito. Nossa. Nossa senhora. Essa aqui é aquela que... Acho que você dropou essa Black Lotus? Então, eu dropei mais de uma, inclusive, só que, pô, já que cada adesivo desse custa uns 200 e poucos reais, aí eu preferi comprar uma Factory New com float baixo, tá ligado? Pra ficar, mano, completamente especial, tá ligado? Nossa, cara, que amassa. E esse adesivo é o adesivo holográfico do Major que a SK ganhou, tá ligado? Que no caso foi o último Major brasileiro. Eu achei que combinou, mano. O que você achou? Cara, ficou perfeito. Olha, nossa, vamos ali na luz, peraí. Mudaria algo ou não? Não, nada. Mudaria inventário pro meu, só. É esperto, velho. Ô, você tem que montar um inventário ciano, mano. Que é a cor do seu canal, você já pensou nisso? Já pensei, já. Então já vi até umas faquinhas, mano. Tô querendo. Vamos ver aí. Cara, olha isso, mano. Gostou mesmo, de verdade? Gostei muito. 0 a 10, assim. Cara, 10. Mudaria algo? Nada. Ficou perfeito. É. Você que escolheu a posição dos adesivos? Então, os três adesivos que estão no corpo da arma, eu coloquei aquelas posições pré-definidas pela Valve, tá ligado? Aí os dois que estão ali próximo do cano, cara, eu só defini a posição do último, né? Do primeiro da esquerda pra direita. Só que, cara,
uma dificuldade imensa pra eu alinhar as alturas dos adesivos, tá ligado? Na mão, assim. Eu tive que botar uma régua na tela pra ficar nice, tá ligado? Cara, ficou insano, mano. Meu Deus. Perfeita, perfeita. Não, mano, e essa skin, tipo, particularmente, eu já tinha gostado bastante dela, assim. Pelo brilho, por tudo, sabe? Logo que dropou, assim, eu falei, cara, muito lindo. E agora com esses adesivos, mano, nossa. Tipo, tem assim, história, é bonita, tá ligado? Eu comentei isso no vídeo que eu fiz ela mais cedo, tipo... Essa skin já tinha no jogo pra USP, só que na USP ela não tem esse efeito metalizado. Então ela não brilha tanto, tá ligado? Então, tipo, na M4 ficou muito melhor, cara. Nossa, ficou sensacional, cara. Parabéns. Hein? Eu mostrei pro Polex, ele gostou também. Vou mostrar agora pro Luquinhas, Paulinho, e ver se o Nerdito tá online também. Eu vou mostrar pro Felipeira porque ele tá na Argentina, galera. Aí não vai ter como, o maluco foi viajar. Da hora, mano. Parabéns aí, mais uma arma top pro seu inventário aí, cara. É nóis, Alex. Tamo junto, irmão. Queria ver com a sua luvinha. Consegue compartilhar aí? Vou compartilhar a tela, boa. Tá vendo? Tô vendo, pra mostrar. Ó, com a luvinha fica mais bala ainda, né? Nossa, mano? Bem mais. Nossa, cara. Caraca, e essa faca aí, meu Deus. A faquinha é braba também, né? É nóis, Alex. Tamo junto. Obrigado, irmão. Oh, valeu, irmão. Tamo junto, é nóis. É nóis, parceiro. Paulinho, meu irmão. E aí? E aí, suave? Entra aí no servidor. Fala o mapa aí, que não seja inferno. Mano, vamos de Anubis. Eu gosto. Pode ser. Galera, vamos mostrar pro Paulinho nossa nova criação, nossa nova filha. Polex já viu, Alex já viu. Agora é ele que verá, por enquanto, mano, 100% aí de aprovação da comunidade. Quer dizer, comunidade, youtubers, amigos meus. Onde você tá? Por onde você tá na ideia? Tem que entrar no servidor, pai. Não, já tô. Mas... Tá mesmo. E na base... Vem na base... Você é muito viado. Cadê você, é uma irmão? Ideia de craft? É craft ou mais? É, eu fiz um craft. Tem um presentinho ali no mar pra você, na praia. Pega aí. É louco. Cadê? Procura? Não, tá mais... Tá por aí, tá por aí. É troll, né? Não, tá... Opa, é, tá aqui, aí, ó. Tá aí. Calma, não peguei ainda. Pegou sim. Tá, não, não peguei na mão. Tá, deixa eu ver nas suas costas, fica parado aí. Mano, pior que ela é bonita mesmo. Vai, pode ver. Me dá opinião sincera, pai. Anda um pouco, visualiza, analisa. Rosinho, isso aqui tá bravo, Rosinho. Tá zica mesmo, né? Pera, os dois da frente você deixou bem retinho mesmo? Mano, eu usei quase que uma régua na tela. Mano, eu literalmente peguei um bagulho reto aqui, ó. Foi isso daqui, galera. Uma peça de uma fechadura. Eu usei pra alinhar os adesivos. Porque, mano, tava muito preocupado com isso. Mas ficou brabo, né? Eu, pelo menos, gostei bastante, velho. Muito bom, mano. Esse adesivo da... Eu não manjo, tá? Esse adesivo da SK, ele é totalmente branco ou ele tem alguma corzinha? Cara, ele tem uma corzinha... Vixe, Maria, vai começar essa partida. Não! Ah, sei lá o comando pra não começar. Mas, enfim, ele é meio roxo, tá ligado? Então, deixa eu... Vem ver aqui pra eu te matar, rapidão. E aí eu compro, depois eu te mostro. Aí você vai em outra posição tentar inspecionar pra ver. Vai, X1, bom pro site B. Tá, demorou. Eu vou de pistolinha que eu sou, mano. Meu bastante. Você vai de pistolinha porque é round pistol. Ai, caramba, que nubetas. Meu Deus. Esquece! Deixei pra ficar bonito no seu vídeo. Ó, vem pra ver de novo que eu vou te dropar ela. Assim, ó, respondendo a sua pergunta, o símbolo da SK, ele é quase que branco, porém tem um fundo atrás do símbolo da SK. E essa é a graça do adesivo, porque esse fundo, ele combina tanto com a skin que parece que tem só o símbolo da SK. Agora repara com cuidado que você vê que tem um fundo, mano. Eu vi. Tá ligado? Só mano, que, mano, fica demais. Ele combina tanto com a arma que ele praticamente fica invisível. Agora, isso eu perguntei. Agora eu tô quase, mano, de verdade, eu tô quase raspando o primeiro adesivo e comprando outro pra colar um pouco mais pra frente, que eu tô achando ele muito grudado ou não, né? Não sei. Ah, entendeu? Mano, eu acho que talvez ia ficar zica, mas bom, dá medo, mas, hein? Quanto dá... custa cada adesivo desse? 200 e pouquinho, 240, 280, não lembro agora. Ah, pra você é tranquilo, irmãozinho. Ah, irmão, nem tanto. Nossa, essa visão aqui pegou muito brilho, ó. Deixa eu ver. Brilha muito, que isso, velho? Essa visão aqui? É, mano. É, galera, mano, é isso, tá ligado? Agora, ó, o Alex já viu, Paulinho acabou de ver. Agora falta só o veredito do alemão. Foi demais! Pra finalizar, rapaziada, agora eu vou chamar o Luquinha. Vocês podem até perguntar pro Dog, apenas 4 pessoas, tá sem amigo? Primeiro, como eu já comentei nesse vídeo, ele tá viajando, tá na Argentina com a namorada. O Nerdzito, amanhã cedo trampa, então, pô, fiquei até com dó de chamar ele aqui. São 2 da manhã, ele vai acordar daqui umas 4 horas. E o MW também já foi dormir. Então, sim, hoje, 4 amigos irão reagir, mas tudo bem. Eu só chamar o Luquinhas. Luquinhas, alô? Alô, salve. Lucas, ó, entra no IP que eu mandei aí no Discord
E fala um mapa. Escolhe um mapa aí do CS que não seja Anubis, Inferno e Mirage. Dustzinha. Pode ser. Pra relembrar os velhos tempos de New Beta, tá ligado? É. Entrou no servidor, irmão. Já vem correndo pra base CT. Demorou. Tá jogando, parceiro. Vamos ver. TR, CT. E, pode entrar CT. Aí, ó. Ó, ali em cima da caixa tem um negocinho. Dá um bizu. Sense alta, pai. Essa aqui? Aham. Uhum. Pode pegar? Pode pegar e dar sua opinião sincera, mano. Tá. Eita, pera. Vem num lugar bem iluminado. 3, 2, 1, toma. Mano, eu gostei, pai. Mas... O quê? Mano, não, tá perfeito. Vi errado. É porque tá um bagulho de aquecimento aqui, mano. Viado, o que você ia falar? Não, eu pensei que tava torto, tá ligado? Porque eu fiz isso no meu vídeo. Eu deixei torto o adesivo. Aí eu fiquei arrependido demais, mas é por causa do aquecimento aqui. Mano, muito lindo, irmão. Você é louco. Não, eu coloquei quase que uma régua, mano, pra medir, tá ligado? Porque isso agora tá perigoso, velho, de colocar torto. Ah, tá perigoso pra caramba. Mudaria algo? Mano, pior que não. Esse adesivo é qual aqui? Esse da SK? É o SK... Cara, eu acabei de colar e já esqueci. É o MLG Columbo... Não. Caraca, velho. Mano, mas ficou muito perfeito com essa skin. Eu achei essa skin muito louca, tá ligado? A M4 em Não, essa eu skin aí da Kill Logic Case é a melhor, adesivo. Mano. Ó, esse adesivo é o Colônia 2016 holográfico da SK Gaming. God, gal. Tá ligado? E aí eu colei 5zinho. O quê? Você dropa de novo aí. Calma aí que... você vai ter agora que não tá mais o aquecimento. Oh, não, isso não é... Você foi, é muito. Eu tomei ban do meu próprio servidor, mano. My friend, man. Não, mas... Eu vou compartilhar a tela aqui no Discord e eu inspeciono pra você. Vai, boa. Ó, essa daqui é a skin. O Polex gostou muito, o Alex, mano, gostou demais, o Paulinho também. Aí, mano, faltava só o seu feedback, porque eu sei que você também tá fazendo, mano, vários e vários crafts no seu inventário, tá ligado? Tô. Mano, mas essa combinou perfeito com o seu canal em si, roxinho, tá ligado? Uhum. Eu fiz o meu verde pro canal, eu achei muito foda, e esse aí, mano, tá... Mano, eu tô colecionando skins de M4S, porque além dessa, eu tenho a Blue Phosphor, né, que é essa daqui. Você pensa em mexer nela? Cara, não sei. Talvez um dia, quando eu tiver sobrando muito dinheiro assim, que eu não tiver o que gastar, talvez eu colhe um quinto crown, tá ligado? Pra ficar 5. E tem essa aqui, né? Enfim. Vai lá saber o que eu farei com ela. Sparkles. Mas então, ó, de 0 a 10? Mano, 9,5. Por que não 10? Sei lá, velho. É porque skin roxa pro pai não... É, o Lucas gosta de verde. Tá, o Lucas gosta da verdinha, rapaziada. Mas que é isso, rapaz? Não, mas ela tá muito linda, mano. Muito linda. Não, Lucas, ó. E também... Essa skin em si, a Lotus, tá ligado? Não sei, eu acho que ela vai ser muito super valorizada ainda, tá ligado? Não sei, não, mano. Tenho dúvidas. Mas ela tá muito linda, irmão. Fiquei apaixonado nessa skin. Nossa, mano. E é com essa Pandora ainda, mano. Que é isso? Entendeu? O Alex pediu exatamente isso, mano, pra... Caralho. Tava pra ele ver com a luva, mano. Caramba. No mais é isso, galera. Essa foi a reação dos meus quatro amigos. Eu tô meio que forever alone por enquanto. Mas eu quero de verdade a opinião de vocês. Então comentem aí de 0 a 10 quanto que vocês dão pra essa M4A1S. E se sua nota não for 10, o que, que você mudaria? O que, que você teria feito de diferente? Lembrando que aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, 2 vídeos novos. Vídeos todos os dias também no canal do Polex, do Alex, do Paulinho e do Luquinhas. Então vou deixar o canal de todos aí na descrição. Se eu esquecer, só pesquisar aí. Polex, Alex, Paulinho, Luquinhas. O Alex, o Paulinho e o Luquinhas. Tem que escrever CS no final pra achar o canal. Mas é isso, mano. Tamo junto, valeu. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou.